You did. Get him, Finn! Get him! Go get him! My great rapping. Whoa! It's a ceiling projector. That's cool. It's like the ocean and the stars at the same time. He's like, oh, does it do like animation to the music? Indigenous People's History of the United States. Very good. Oh, Sophia. Hey, it's my pillow. Comforter. That's what I wanted. I found the other one at the airport, but I lost it again. I'm protected for the dog. Would you like to open presents? I'm scared of this. Look, he ran away. He's scared of this. He's scared of this. This is nice, new, different. You can have the guacamole. Por que eu trouxe a bengala aí? Você acha que é mais presente que muitas crianças? As coisas também. Sim, of course, present.
just cook, cookies and... Oh, thank you, my darling. Eu tenho presente também. Oh, thank you. Oh, thank you. Máscaras. Ah, o paletó. Que bonitinho. É tão soft, nice. Né, Sofia? So soft. Hi, Mr. Lion, I'm a ram. Segura só como é soft. Mas tem coisa... What you doing out here? Oh, you want to come up here again? You always get the first nice one, and then we have to catch up to you. For the shrimp. Yeah, and then. So it's not on the food. Yeah. The dogs are terrified. They're under the bed. The European Portuguese. Yeah. Is that powdered sugar on it? Primeiro vez que eu vou foi para Portugal. Anjo, estrela, o pezinho, o diabo. Deixa. Você acredita, né? Toma de criança. É? Também? Deixa eu ver o Não engole, não. Não, também não vou engolir. Puxa, agora tem quatro. Ela também pode fazer isso no telefone dela, ali?
Sila. I only think Snapchat with the phone. Master Sword. Master Sword. Faz o vovô bem deformado. Chame. Perto e lá vem ela com a violinha dela. Esse não é o seu, é. A guitarra dela é muito bonita. Nem você, ele não percebe nem que você não está escutando. Ele continua dando pra mim. This is my Christmas home movie.